O B tem um espaço aberto para poder se movimentar, então eles vão conseguir chegar nessa safe com tranquilidade. E a Noise que vai bater de frente com o Flamengo. Rapaz, eita, meu Deus do céu, e o Pepão já falou, já deu um recado de boas-vindas pra equipe do Flamengo. Tem portal utilizado, o ligeirinho vai segurando o Pepão coloca o gelo no momento certo, e a equipe da Noise tem os 4 jogadores de pé, é um 4v4 o Pepão dá boquinho no chão, 2 jogadores foram pro solo, Bak fica sozinho, o Turzinho é eliminado, sacola no meio da movimentação, ele conseguiu chegar a tempo, mas o Bak vai marcando, o Bak vai dando trabalho, sacola vai pro chão, tem 2 jogadores do Flamengo de pé, eles vão sendo resistindo. Bak! Squad wipe pro Bak! Um monstro! Uma máquina! Não tem esse bordão? Uma besta enjaulada com ódio! Que é isso, Bak? Squad wipe maravilhoso, é o top 6. 21 jogadores de pé. E olha, essa daí tem que ter replay.